Olá, tudo bem? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês a lavagem de um jogo de lençóis King na minha lavadora Midea 13 kg. Vou programar a lavadora. Eu vou usar o ciclo Brancas porque ela faz somente um enxágue. Porque esse aqui é um jogo de lençol que foi usado por uma noite só e eu só não vou guardar sujo porque foi usado. Então vamos deixar aí, vou deixar no nível automático, mas ela vai escolher baixo. Eu vou colocar um molho. Eu vou colocar reduzir de água para ela não drenar e centrifugar, ficar muito amaciante, e vou dar play. Pesar o nível baixo. E eu já burlei a trava aqui para ela funcionar aberta. O brilhante da embalagem no pacote azul, e assim que ela completar o nível, eu volto para postar a minha ideia já passou para lavagem principal.
Vamos ver como ela se comporta na centrifugação. E dizem que ela tem um sensor de balanceamento. Vamos ver se o cara para a bateria para um lado, o que vai acontecer. Ela faz esse movimento, dá uma desembolada.
Estava equivalente para drenar se preparar para drenar e simplificar. Drenagem. Acho que vai dar bom.
o sabor dela é bem alto. Tem máquina acabando de ser. Essa aqui vai virar o último enxerto. Quando completar o nível, eu volto. Mas está quase completando o nível. Eu vou colocar o macete porque eu não fiz outros. Vou usar o Comfort Perfect White meia também. Vou largar direto aqui. Esse macete muito bom para edredons, roupa de cama. Vou colocar uma roupa secar. Essa aqui fica boa. Passar pra cima. Essa aqui eu não vou secar. Deixa eu ver o que diz aqui na etiqueta. É 100% algodão, mas não vou secar. Não vou secar não. Aqui. Perdi o início da notificação, ela vai fazer 2 aplicações assim, já faz a drenagem. Mas ela vai fazer mesmo porque eu coloquei o uso de água.
foi o enxágue e agora ela já passou para seria a centrifugação. Mas ela vai ficar aqui de molho até a hora que eu quiser. Eu não sei quantos minutos ela fica, mas eu vou deixar uns 15 minutos. Depois eu vou apertar para drenar e aí ela vai centrifugar. Eu volto depois. Vou aproveitar para colocar a secar essa roupa também. Tá. Vou deixar no normal. Aqui, isso. Essa é a secadora da linha. Exaustão. Ele coloca nesse disco de frente, né? Que tem compensado, eu coloco aqui em cima. Então, dentro de tudo igual as outras secadoras, com cor do vapor para fora. Essa é uma secadora muito boa. Voltando com o vídeo, agora vamos colocar para centrifugar. Nesse brancas, segundo manual, tem pintura de brancas. Faz um enxágue, 18 minutos de lavagem, 9 de centrifugação, totalizando 57 minutos sem nenhuma interrupção. É um ciclo bom, dá uma lavagem sem grande sujeira. Eu acho que para branco esse pulmão vai entrar nesse tempo para limpar menos ainda. Mas para esse tipo de carga sem sujeira é muito bom. A secadora LG acabou de secar as roupas. Recém acabou de centrifugar. Ela faz o tempo todo a centrifugação pulsar. Fica bem centrifugada até.
por ser 700 FPS e por ser pulsado ainda mais, só 9 minutos. Vamos ver o filtro. Claro que não é igual a uma centrifugação de uma top-load, né, que chega, aliás, de uma front-load que chega a 1300 FPS, 1400. Vamos ver o filtro. Isso aqui tem, mas tem uma lavagem anterior a essa que eu não havia limpado, que são as roupas que estão secando na LG, na secadora LG. Vou deixar aqui, vou mostrar um pouquinho a LG. Acabou um pouco. Essa roupa aqui é uma feitura na Nivea e coloquei para secar aqui. Esse fio tá cheio, mas não é apenas dessa secagem, tem umas 2 ou 3 que eu sequei. Aqui são secando e aqui acabou. Em breve mais vídeos dessa Nivea que eu estou gostando bastante.